É meu bichinho, tu não sabe de uma coisa E seu eu contar, tu vai ficar bestinha Oxente, oh, menino Que carreira é essa? Agoniação Ó Nem de, de, de fofoca eu gosto viu? Mas diga, diga, diga Foi o que aconteceu Não meu bichinho, eu tava ouvindo agora do, do, do curral Tu acredita que ele bode Ó, se soltou Pulou a seica Se armou E saiu correndo atrás da cabra Agora eu não digo uma coisa, ó, tinha a cabritinha no meio, a cabra na frente e o bode atrás armado, ó, deram assim umas 10 voltas arrudeando o secado. Homem. A cabritinha já estava com pena. Tava com a língua para fora, chega tava cansada. E a cabritinha falou, tu sabia? Meu bichinho já vem tu, né? Com as tuas mentiras. É, quer dizer que a cabrita falou, foi? E ela disse o quê? A cabritinha disse, de logo, mamãe, de logo. Lá foi, lá foi na Bacé, meu filho. Quase que eu não aparto.